que foi? Será que foi? Será que essa espada arranca muito o sangue do chefe? Meu Deus do céu. E parece que tá no Master Ninja. A lapa de sangue do cão. Aí, Thiaguinho, foi. O chefe foi. Vamos ver se foi agora. Ih, não valeu não. Tenta. O tempo no tempo ali não ganha dinheiro. Será que vai não? Oh, meu Deus do céu. Vamos ver. Ah, Maestro Ninja. Finalmente mais uma. Pra colheita. Vamos lá. Ai. Tá indo, tá indo, tá indo. Tá indo, Walker Marques. Está indo, Walker. Agora tá mais fluido, hein? Como você falou, meu amigo. Ainda não consigo administrar 100%, né? Me dá um pouco de segurança de ir direto, sabe? Eu fico tentando fazer sempre o time do de pontos, né? Aí se não dá certo, eu volto, mano. Fico com medo de chegar no final e não conseguir a pontuação necessária. Viu? Essa vez eu demorei demais. Fiquei 30 e poucos minutos na fase. O jogo exige uma rapidez absurda, né? Pra você passar. Vamos salvar aqui. Uma aqui. E a outra no número 1. Pra poder ficar. Vamos salvar mais uma vez pra não esquecer depois. No 5. Pra ficar sempre aqui.